Tarde, noite, pessoal, aqui de novo para gravar para vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo de quarta-feira, pessoal. Previsão do tempo para vocês aí. Hoje o céu está mais ou menos limpo, pessoal, com possibilidade de chuva a qualquer momento. Máxima hoje é de 12 graus, mínima de 7. Hoje foi um dos dias mais frios do ano aqui na região. E a velocidade do vento está na casa de 0,3 km por hora, sentido do sudoeste do país, tá, pessoal? E a umidade do ar está na casa dos 87,63%, tá? Gente, seguinte, tava aqui gravando com o Tupanzinho, entendeu? Pra gente colocar um vídeo lá no Instagram, provavelmente esse vídeo já foi já, nesse brejeiro que tá aqui, misericórdia, no galinheiro. E queria começar já o vídeo, pessoal, falando pra vocês que agradecer, na verdade, a todo o comentário positivo que vocês mandaram pra gente em relação aos ovos de emu australiano, tá? Vai dar tudo certo, gente, cruzando os dedos pra dar certo aí. É, pesquisando e conversando com o Cícero, né, que mandou o ovo pra gente lá do CB, ele falou assim: Guto, não tem como fazer ovoscopia. Falou, não tem como, você tem que esperar realmente esse tempo de incubação aí de 52 a 60 dias. A cidade vai mil. Gente, ó, aqui, ó. Vocês acham que é ópera? Não é ópera, porque tá cantando demais. É a irmã da ópera, essa aqui é a funk, gente. Oi, funk! É que assim, a ópera, pessoal, ela tem as irmãs dela, entendeu? Aí o que acontece? Todas elas são interativas, ela interage com a gente. A ópera, mais do que todas, que ela adora um vídeo, adora gravar, agora tá aqui. Inclusive, ela tá aqui perto aqui. Aí tem a funk, tem a sertaneja, cadê a... Enfim, gente, tem mais irmã aqui. Não tô vendo elas aqui, senão eu mostro pra vocês depois. Se você chegar perto aqui, eu mostro pra vocês, tá? Mas essa que tava aqui era a funk, beleza? Funk mesmo, de funk, tá? É que é ritmos, entendeu? Enfim, continuando, pessoal. É, como eu tava falando pra vocês, queria agradecer então pelas energias positivas. Não tem como fazer ovoscopia, então a gente tem que esperar mesmo. Então a gente vai ficar aí durante 52 a 60 dias com a chocadeira parada, só com ovo de emu, beleza? É, aí, pessoal, eu falei, nossa, não vai ter como chocar os ovos das barbudas. E tá pra vir mais um tanto de ovo, pessoal, que um amigo meu vai mandar pra gente, o Tom. O Tom Brahmas, mas ele não vai mandar só Brahmas, ele vai mandar ovos de uma galinha arrepiada, gente, que ele tem lá, que fica junto com o galo Brahma. Gente, ele é linda, tá? Quando chegar eu mostro foto pra vocês, tá? Eu mostro vídeo e foto dela pra vocês verem. Enfim, vai chegar e eu tenho esses ovos pra chocar. E minhas galinhas não estão ficando choque. Inclusive, ó, quem tá procurando ninho aqui, pessoal. Cadê? Aqui. Olha quem tá procurando ninho. Botou, minha filha? Tava doidinha pra botar, pessoal. E aí? Joia? Já botou? Vamos ver se ela botou, pessoal. Esse daí é ano novo, a perua. Ela tava procurando ninho o dia inteiro, pessoal. Aí ela entrou dentro do tambor ali. Vamos ver se ela botou, tá? É, a Rafinha tá solta hoje, pessoal. Vamos ver se ela botou? Não botou, tá só arrumando o ninho, pessoal. Tá botando essa daqui, a caraquinha. Oi, minha filha, botando também? Enfim, pessoal, tá só procurando o ninho, né? Tá procurando o ninho por enquanto. Pessoal, então, continuando. Então, o que acontece? A gente vai receber esses ovos aí, que vai vir do Tom, e também a gente tem os ovos da barbuda pra chocar. Só que eu esqueci, gente, esqueci. Deu um branco na minha cabeça que eu tinha chocadeira lá na cidade. Aquela chocadeira funciona, entendeu? Então esses ovos das barbudas e também que vai vir do Tom, a gente vai colocar pra chocar tudo na chocadeira lá, beleza? Lá eu consigo fazer a ovoscopia, consigo acompanhar o nascimento, se eu programar certinho, ficar lá na cidade, beleza? Então a gente vai fazer isso daí. Os ovos que a gente juntar, é, tanto das barbudas quanto que vai vir do Tom, a gente vai levar pra chocar lá, beleza? É, outra coisa também, pessoal, cheio de recado pra vocês hoje, né? É... O Celestino, pessoal, vocês deram uma ideia maravilhosa. Vocês pensam muito mais do que eu, gente. Eu não penso, na verdade, vocês que pensam aqui nesse canal, tá? É, vocês falaram, Guto, faz um cercadinho pra ele lá embaixo, de forma com que você vai limpar ali, né, as plantas aquáticas no cercadinho que ele vai ficar. E fecha ele lá, deixa ele lá fechado, entendeu? E leva uma gança junto. Aí vocês querem que eu leve Perolazinha ou Constelação? Gente, eu não quero levar Constelação porque a gente tem que tirar filhote dela. Todo mundo quer tirar filhote dela esse ano. E lá embaixo não tem como. A Perolazinha também, pessoal. E a Perolazinha ela é muito boa para incubar ovos das sinaleiras, entendeu? Que tem algumas sinaleiras que elas não são muito boas para criar. A Xaverzinha, por exemplo, ano passado ela não foi boa, entendeu? Eu não quis criar a Rafinha. Então a gente precisa da Perolazinha aqui em cima, beleza? É, aí, pessoal, eu teria que começar a fazer, construir o viveiro por urgência já do Celestino hoje, entendeu? Já vou gravar vocês. É, só que hoje meu pai e minha mãe não tá no sítio, eu tô tomando conta do secador. Então eu não posso sair daqui, eu tenho que ficar só em volta de casa, entendeu? E também pelo ovo de emu, tá? Inclusive, mais outra coisa, vocês falaram assim que... Guto, se acabar a energia elétrica, como é que você vai fazer, Guto, pra poder chocar esse ovo aí? Gente... Como eu falei pra vocês, a temperatura de incubação do ovo de emu australiano é a mesma da temperatura humana. É 36,5. A temperatura normal de cada um de vocês aí, entendeu? Ou seja,
Acabou a energia elétrica? Vou pra debaixo da cama, fico deitado junto com o ovo, pronto. Tô incubando o ovo, pessoal. Aqui é a mesma temperatura. Olha só que legal, gente. Eu vou chocar esse ovo se acabar a energia, tá? Mas não vai acabar não, pensamento positivo, tá? Pessoal, como eu não vou poder descer lá no Celestino hoje? Gente, olha só a canelinha. Dessa vez, ela mudou de lugar. Pela primeira vez, pessoal, ela resolveu não botar lá no paió. Tá botando aqui no galinheiro mesmo. Já botou, minha filha? Deixa eu ver. Aqui ela não botou hoje, não. Aqui, ó, botou. Olha o ovinho dela, gente, que comprido que é, que engraçado. Belezinha, né, Chuchu? Coisinha fofa. Parabéns, viu? Obrigado pelo ovo aí, tá? Olha que rechonchuda que tá a Rafinha, gente. Meu Deus do céu, ela tá muito gorda demais. E é uma fêmea, pessoal. Se um dia eu tive dúvida, hoje eu não tenho mais, tá bom? Xavierzinha, perolazinha ali também. Tá, ah, dá um canto muito grosso demais, pessoal. Ah, ah. Não vai cantar agora, tá? Mas enfim, ela tá um canto muito grosso demais. As galinhas estão todas em volta hoje aqui, pessoal, de mim, ó. Estão comendo alguma coisa que eles estão achando aqui no meio desse brejo, né? Misericórdia. Chiquinha tá tomando banho junto com o Tupanzinho. Tupanzinho acho que tava tomando banho. Ele tava gravando, pessoal? Saindo voando. Tão voando? Ah, Tupanzinho já tomou banho já. Tá Juninho lá e Tupanzinho já tomou banho, ó. Pessoal, olha só. Ó. Olha isso. Jadzinho fazendo graça pra constelação. Ó. Tá firme mesmo, ó. Agora vai. E aí, Valentino, hein? Você é menino. Só que ela não tá dando bola pra ele ainda, não. Ah, tá fugindo dele, na verdade, ó. Uma hora dá certo, tá? Uma hora ela vai aceitar você. Tá cedo ainda pra ela, tá bom? Ela quer tomar banho, só que ele não quer tomar banho. Ele quer ela, ó, você vê. Vai com calma, tem que ser cavaleiro, tá? Se for desse jeito, ela não vai topar não, hein? Olha como é que tá atiçado, misericórdia. Então, pessoal, como eu não vou conseguir descer lá nos aquáticos hoje, lá embaixo, nas vacas, pra mostrar pra vocês hoje, eu vou focar aqui em cima só mesmo, beleza? Aí eu vou mostrar pra vocês coisas que vocês estão pedindo faz tempo já, entendeu? Como, por exemplo, eu tinha com o namorado, como é que tá a atualização, entendeu? Os sedosos do Japão, vocês pediram de novo. Enfim, pediram um punhado de coisa que eu vou tentar gravar o que, que vocês pediram hoje, tá? Se eu esquecer ou não der pra gravar hoje, fica pra um próximo vídeo. Né, Ópera? Né, Ópera? Vai no canto tá rolando, pra baixo e pra cima aí. Cadê suas irmãs? Hein? Eu só tô vendo a funk hoje aqui, deve estar lá pra baixo as outras, pessoal. Olha quem tá com a cauda aberta, pessoal. Vamos pra vocês verem. Olha só quem tá com a cauda aberta, pessoal. Mas não é só ele não, tá? Caramute tá todo ativo aqui, pessoal. Bonitão, lindão, tá? E olha só quem mais tá com a cauda aberta, pessoal. Vamos lá pra vocês verem. Calma, deixa eu fechar aqui. Oi, Ópera, tudo bem? Aqui é a funk. Cadê o resto? Cadê a misericórdia? A sertaneja chega pra lá, pessoal. A sertaneja tá por aí. Oi, Xavierzinha. E aí, pescoço pelado, como é que você tá? Gente, aquele frango grandão que vocês vêem, o filho do pernilongo que eu falo pra vocês, é filho do pernilongo com essa galinha de pescoço pelado, por isso que ele é grandão desse jeito, ela também é grande, tá bom? Por isso que sai grandão, o Zequinha tá aqui também. E aqui é o nosso milho que tá tudo carunchado. Ah, outra coisa também, pessoal, vocês ficaram bravos comigo, Guto, com falta de milho desse, jogando milho desse jeito, carunchado, mas mesmo assim, gente, esse milho aqui a gente ganhou, na verdade, foi ganhado da cooperativa, que ia ser, eles iam queimar esse milho, e as galinhas tá comendo, entendeu? Ó, oh, pera, é o milho que vocês estão comendo, entendeu? Alguns não dá pra comer, pessoal, mas a maioria que dá, eles comem, beleza? E ele não tá ardido, ele só tá carunchado mesmo, tá bom? Então não tem problema, eu acho, né, funk, misericórdia. Ah, e fechou, eu enrolei demais, hein, galera? Meu Deus do céu, hein? Palmas pra mim, oi, meu amor! A gente tá gravando um vídeo hoje, né, Tupã? Misericórdia. Coisa mais linda, né? Ó, ó, a folia. Ah, vem voando, Zoto, ó. Eita, ó. Enturmou tudo, pessoal. Todos os gansos estão enturmados aqui em cima. O que eu queria que acontecesse já aconteceu. Constelação, eu fiquei com medo dela não conseguir enturmar, mas ela já enturmou. E um dos motivos eu também não querer levar pra lá, porque ela já enturmou com o Juninho e o Jadzinho, pessoal. Ela tá com um pouco de medo deles, mas enfim, tá? Olha a funk, pessoal. A funk, ela tá tipo que nem a ópera já, entendeu? Começa a gravar, ela vem aqui, ó, pra ser estrela, tá vendo, ó? Olha só. Se continuar desse jeito, a gente faz uma challenge, tá? Pra gente postar no Instagram, beleza? Tá muito exibida demais. Ó, esse aqui, pessoal, é um marreco de Pequim, tá? Eles estão ficando solto aqui. Que eu tô precisando... Oi, Ópera, tudo bem? Eu tô precisando deixar ele solto aqui, porque a gente precisa desocupar lá o viveiro dos gansos Sebastopol. Então eles estão ficando soltos já. Cadê os irmãos seus? Ah, tá lá na jacuzzi, que as coisas saem da jacuzzi estão indo lá, beleza? Marrequinhos, os mandarim depois eu mostro. E aí, como é que tá? Gente, eu amo esses dois. Gente, eu descobri qual que é o lance pra eles não me bater. Ó, começou a bater nela, ó, ciúmes, meu Deus do céu. Sabe qual que é o lance pra eles não me bater, pessoal? Isso que eles fazem aqui é como se fosse um cumprimento que eles fazem, entendeu? Se eu responder, abaixar e ficar tudo, ah, cantando junto com eles, pessoal, eu posso entrar, eles não batem em mim, ó. Para com essa mania, rapaz. Gente, por que será que tá acontecendo isso daí? Olha pra vocês verem. Ah, ótimo, abriu. Aí, ó, pronto, saiu tudo pra fora. Não, pelo amor de Deus, volta aqui, misericórdia. Desce, não, gente, só, se escondam. Vamos pra lá, faraó. Ai, que susto, gente. Ó, mediacho, meu Deus, vamos, para casa, vamos. Bora, bora, bora.
Vamos, você é pronta demais. Faz muita arte demais. Vamos? Bora pra casa, bora? Vamos, vamos, vamos. Olha lá, ó. Os Maicon vão entrar dentro da casa dos seis. Lá vai nadar no lago seus. Tá bom? Vai, pra dentro. Vamos. Vamos, Cleópatra. Aí, aí, ela vai dar briga já, ó. Vamos, vamos, Cleópatra. Pra dentro, vamos. Por que que tá acontecendo isso com vocês? Vocês sempre se deram bem, agora vocês começam a brigar e aí vocês escapam. Valentino, me ajuda aí, faz um favor. Obrigado, viu, Valentino? Deus abençoe você, tá ajudando nada, hein? Vamos. Isso, pra dentro, vamos. Bora, bora, pra dentro. Ai, ai, viu? Só dá trabalho vocês dois também, hein? Misericórdia. Por isso que tem esse tijolo aqui, pessoal. Vocês perguntaram pra que serve esse tijolo. Porque eu escoro, eu fecho a trinca, escoro e coloco isso aqui pra eles não escapar, entendeu? Tem que parar com isso, farol. Você não pode ficar batendo nela assim, não, ué. Como é que vai tirar filhote desse jeito, ué? Misericórdia. Vamos ver como é que tá o ninho. Interessante. Tá arrumadinho, mas não tem nada. Como é que a gente vai fazer desse jeito, hein? Vocês dois, desse jeito? Não pode bater nela. É muito feio bater. Ai, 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 viu? Fartava essa agora. É desse jeito, pessoal. Se, vamos supor, chega qualquer pato, marreco, ganso aqui próximo, ele bate nela. Entendeu? Então a gente vai ter que fazer o quê? Tampar tudo o viveiro dele. Senão não vou poder ver criatura nenhuma. Vai ser só vocês, só. Tá? É, porque vocês, ele vê, pessoal, outra coisa que ele quer bater nela, ó. E ela também. Às vezes ela enfesa com ele e começa a bater, começa a brigar. E é casal, tá, pessoal? Eles são muito estressadinhos demais, entendeu? Tomar um chazinho de camomila vocês aí, misericórdia. O pavão que eu ia mostrar pra vocês, pessoal, já fechou a cauda já. Olha só o brilho que tá a cauda do misterioso, gente. Tá muito bonito demais, né? E ela não tá só verde, ela tipo, tá uma cor tão vibrante que essas penas que vai nascendo agora, ela ficando tão bonita nele, né? Olha só. E ele todo cuidadoso com elas, olha só pra você ver. Posicionando uma por uma, limpando, entendeu? Arrumando elas. Olha o Douglas cantando. Tá lindo demais, hein, gente? Ai, ai, ai. Ó, tô sentindo que esse ano vai dar certo, pessoal. Esse ano tô vibrando mesmo, viu? Pavões, esse ano vai ser o ano da temporada nossa aqui. Duas pavôs, né? Um pavão fértil. Olha só os ocelos brancos dele, pessoal. Que lindo que é. Não tem muito, não, né? Mas, poxa, o que tem aqui é lindo. E o farol tá aqui, ó. Querendo encrespar comigo agora. Gente, ó, eu acho que ele vai abrir, viu, pessoal? Ah, não vai não, ele tá só ajeitando mesmo, pessoal. É, ele tava só ajeitando. Olha o Douglas. Quer ver cantar? Ah, mas é muito exibido mesmo, senhor. Aproveitou o pavão aí, né, o desgramado, pra poder aparecer, né, rapaz? Ai, ai, ó, a feminha dele, pessoal, nada de botar, viu? Queria tirar uns pescocinhos pelados aqui, mas não vai dar certo, não. E se continuar desse jeito, pessoal, eu vou trazer aquele galinho lá do Chico, aquele cedozinho vermelho dele, pra colocar junto com essa galinha aqui, porque a doja, pessoal, já tá soltando pena. Então eu acredito que em breve, pessoal, ela já vai começar a botar de novo. Então eu já vou poder tirar ela de lá, tá beleza? Então eu vou aproveitar já, que a gente tá falando da doja, vou passar lá pra mostrar pra vocês, pra fazer a atualização de como é que tá os pintinhos sedosos do Japão e a doja, tá? Que tá na troca de pena, tá beleza? Vamos lá então. Nossa, tá lindo demais, hein, pessoal? Aí, que espetáculo, olha. Meu Deus do céu, gente, olha que lindo. Ah, gente, é um bicho que eu quero falar pra você. De comprar minha chácara, deixar esse bicho solto aqui, vocês vão ver o que é beleza, entendeu? É que a cauda tá fechada aqui, né? Não pode deixar solto. Ficar solto aqui, misericórdia, a gente fica sem nada. Foge, entendeu? O carro passa por cima, cachorro pega, bicho pega, né? Então por enquanto tem que ser fechado assim mesmo, tá? Vamos lá pra gente ver a doja, pessoal. Doja, tá aí em casa? Pode que tá, né, gente? Pra onde que ela vai? Oi! Ai, bati minha cabeça, misericórdia. A gente tem que arrumar essa porta sua, viu? Ela tá muito pequenininha demais, a gente tem que reabrir, tá bom? O que vocês estão comendo aí? Deixa eu ver. Ração. Ó, gente, não vai dar pra ver que ela tá na troca de pena por causa que eu andei limpando o viveiro dela, tá? Mas se vocês observar, tem algumas peninhas dela aqui, ó. Ela tá soltando já, tá vendo? Então ela tá na muda de pena. Olha só como é que eles estão, pessoal. Olha o tamanhozão deles. Eles já estão gigantes já. Já estão quase que todos empenadinhos. É... deixa eu ver se os branquinhos... tem um aqui perto de mim aqui, pessoal. Precisa tá fartando um, tá? Não morreu nenhum não, tá? Misericórdia. E ela, pessoal, foi uma excelente mãe. Tá criando todos os filhotinhos, né? Criou, na verdade, todos os filhotinhos. Agora, se morrer, não tem culpa dela, não. Porque ela criou muito bem mesmo, pessoal. Muito cuidadosa, excelente mãe. Os dois, pessoal, clarinho, realmente vai ser dois branquinhos, tá? Os dois pratinha e o douradinho, igual a mãe. Beleza? E eu tô vendo que ela já não tá tão, assim, ligando muito pra eles. Então, em breve, acho que ela já larga do show e começa a botar. Nessa muda de pena aqui, pessoal, assim que ela finalizar a muda de pena, pessoal, é ovo na certa. Então a gente tem que colocá-la antes dela começar a postura, né? Senão a gente vai perder os primeiros ovos dela. Então assim que a gente perceber que ela já tá finalizando a postura, a gente pega ela, já coloca junto com o Douglas lá de novo, pra começar a fazer a postura e garantir que todos os ovos dela vão estar galados, né? Porque aqui tá sem galo, então se começar a botar aqui, pessoal, os primeiros ovos dela não vai estar galado, né? Não vai estar fértil pra gente colocar pra chocar. Né, Doja? E esse tupete, você vai trocar esse tupete pra nascer outro? Tá tão feio isso daí, misericórdia. Tá na hora de trocar já. As cores dela, pessoal, como vocês estão vendo, ela tá meio opaca, né? Não tá tão brilhosa assim. Porque já tá na hora de trocar mesmo de pena, né, Chu? Cadê os branquinhos que não vem perto aqui, ué?
Estão com medo de mim? O que vocês estão achando para comer aí, misericórdia? É ração, só pode, né? Ela, pessoal, tem que ficar o dia inteiro olhando aqui, porque independente do pote que você coloca de água, ela tomba, entendeu? Então tem que ficar vendo aqui se vocês não estão sem água. Agora mesmo acabei de vir aqui trocar a água dela, porque ela sujou toda a água que ele estava aqui. Né, ô cabeçona? Só não pode sujar a água, né? Senão fica difícil desse jeito, né? Fiquem toda hora aqui para trocar água sua, né, misericórdia? O que vocês estão comendo aí que eu não tô vendo nada, gente? É formiga, sei lá, oi? Misericórdia! Gente, que belezinha, né? E ó, como eu falei pra vocês, não tem como saber qual que é macho, qual que é fêmea na cidade, tá, pessoal? Nem vou arriscar. Tem que esperar crescer um pouquinho mais pra ter certeza. Agora, dessa mãe aqui, não tem nem palpite, tá? Misericórdia, né, Doja? Parabéns, viu? Pequena pausa pra gente poder ir lá no secador, pessoal. Não posso esquecer, gente. Misericórdia, a cabeça da gente vai a mil. Muita coisa na cabeça que a gente tem que lembrar de tudo. Olha secador, rodar café e tudo mais. Gente, olha como é que o céu tá legal aqui. Eu gosto de céu de qualquer jeito, entendeu? Eu adoro ficar vendo o céu. E cada dia é diferente, né? Olha como é que tá as nuvens hoje, pessoal. Que legal. Olha que bonito que elas estão, gente. Cada nuvem tem um nome, um formato, né? Um nome certinho, né? Quando eu fazia faculdade eu lembrava de todas, agora já não lembro nenhuma. Misericórdia. Ó, a gente jogou o café no secador de novo, então a gente tá com esse café bem pouquinho que sobrou, mas a gente vai jogar esse café ainda, a gente tá esperando realmente dar uma virada lá, que a gente acabou de jogar, na verdade, antes do meu pai ir pra cidade. É, a gente jogou esse café, então a gente vai colocar de novo. A gente tem esse café que tá mais seco, tá coberto. A gente tem esse café aqui, pessoal, que tá bem pouco mais seco já também, ó. Olha só. A gente tem já 3 secadores guardados, tá? Depois eu mostro pra vocês. E aí, pessoal, agora é nessa correria, entendeu? De cafezal. Por isso que às vezes eu não consigo gravar as coisas que vocês pedem, tá? Então paciência aí que uma hora vai dar certo, beleza? Olha só, pessoal, que legal. Eu planto pé de mamão, sai tudo macho. O meu pai planta meio que assim, jogado, e sai fêmea. Possivelmente vai sair 2 pés fêmea, pessoal. Misericórdia. Eu acho que eu não tenho sorte com mamão, gente. Só pode, porque o dele, eu tenho certeza que vai sair fêmea, gente. E o meu, tudo que eu planto sai macho. Misericórdia. Aí tem outro ali embaixo ali também, pessoal, que ele plantou. Plantou não, ele sai jogando, entendeu? Meu pai vai fazendo buraquinho e vai fincando. E olha só. Ai, nossa, aqui tá parecendo ser macho. É, esse aqui parece ser macho, pelo menos, tá? Engraçado, né, gente? Gente, mamão é uma delícia, né? Eu sou apaixonado. Vamos lá pra dar uma olhada no secador, pessoal, que a gente não pode esquecer de olhar. Antes da gente ir lá olhar o secador, deixa eu mostrar pra vocês como é que o meu pai é. Ele come mamão, gente, ele joga semente, sai jogando, como eu falei pra vocês, e sai fêmea, cara. Olha só esse pé de mamão que ele plantou. Eu planto, gente, sai tudo macho de acho. Ele planta, gente, sai tudo fêmea. Olha que beleza, gente. Misericórdia, olha aqui. Meu Deus do céu, tá lindo esse mamão do lado do secador. Olha só, e essas cabacinhas, pessoal? Tô esperando só elas secar pra eu poder levar elas pra cima, pra gente guardar elas. Minha avó adora cabaça, eu levo umas pra ela. Olha só, isso aqui é bom pra fazer, sabe o quê? Casinha pra canarinho, pessoal. Canarinho adora esses canarinhos da terra. Eles adoram chocar, pessoal. Adora mesmo, então vou preparar certinho pra eles. Falo demais e coisas aleatórias, né? Mas nunca vi desse jeito, ó. Tá funcionando aqui, tô olhando. Ó, aqui embaixo, pessoal, deixa eu mostrar pra vocês. Depois que seca o café, a gente joga o café que secou aqui dentro aqui, aí depois a gente se saca, né? Esse aqui é o café seco, tá vendo, ó? É o café que já tá seco, aqui a gente já ensaca ele e deixa guardado pra vender. É nesse jeito que a gente vende. A gente fala assim, a gente vende em coco, a gente vende desse jeito. É como se tivesse um coquinho, entendeu? Quando a gente fala que a gente vende beneficiado, a gente vende só, a gente tira todo esse coco, a gente vende a castanha, que é, quer ver, ó? Eita, diacho. Deixa eu pegar pra vocês, só pra vocês verem como é que funciona. Deixa eu pegar um aqui, aqui, esse aqui, tá mais fácil de abrir, ó. Esse aqui é o café em coco, a gente fala, tá? Ele é muito duro de abrir, pessoal. Aqui tá seco, peraí. Deixa eu abrir com o dente. Aqui, pronto. Olha só, aí dentro dele, pessoal, tem 2 grãos de café, entendeu? Ó, o lado de lá e o lado de cá. Aí esse grãozinho aqui dentro, pessoal, que a gente vai torrar ele pra depois a gente fazer a bebida do café, tá bom? Então se a gente vender ele assim, ele é beneficiado, beleza? Então esse aqui fica guardadinho aqui porque a gente tem que sacar ele, beleza? Aí vamos aproveitar pra gente ver a temperatura. Esse café aqui, pessoal, ele não é pra chegar muito a temperatura, mas já cheguei, ou seja, já tem advertência aqui, entendeu? Vou perder 2 pontos aqui. Porque esse café aqui a gente acabou de colocar, e ele é um café difícil de subir a temperatura. Então se subir a temperatura pra 90 graus, é por causa que eu tô, entendeu? Tacando fogo demais. Tem que tomar cuidado, misericórdia. Vamos aqui ver nossas poeiras. Peraí. Uhul, tá muito quente. Nem precisa colocar lenha, nem mexer. Fecha aqui de novo. Beleza, depois eu volto aqui depois de novo pra avaliar. Aí tem 2 temperaturas, a que fica aqui, né, que essa aqui é a temperatura do forno que eu fico olhando. E aí tem a temperatura do cilindro, tá? Que é essa temperatura que tá aqui dentro aqui. Pra isso a gente tem que esperar o termostato vir aqui. E o termômetro, né, pra gente ver o que tá marcando. É que ele fica rodando, rodando, né, que além de estar sujo de poeira, misericórdia, não vai limpar, meu Deus do céu. Olha só, tá aqui, ó. É que a gente compra a temperatura que tá aqui dentro, ó. Tá nem 30 graus, pessoal. Quando passar desse massa amarelinho que vocês viram aqui, ó, vamos supor, é o mesmo termômetro.
tá quase chegando a 30 graus. Quando ele passar do massa ali dentro, pessoal, quer dizer que o café tá bom já, entendeu? Através da temperatura a gente consegue descobrir se o café tá bom. Mas mesmo assim a gente tem que tirar uma amostra, um tantinho de café aqui dentro, pra gente conseguir saber se ele realmente tá bom ou não, tá, pessoal? É, Itlasqueira. E o café nosso, pessoal, esse ano aqui, por causa da falta de chuva que a gente teve, ele vai dar pouca renda, pessoal. É complicado isso daí, né? Eita lasqueira, se der do pouca renda, não tem valor no mercado, enfim. Mas enfim, vamos continuar gravando lá os bichos lá. Olha só, pessoal, a água finalmente voltou. Falei pra vocês que a água tava muito pouco, não tá dando conta de subir aqui em cima nos aquáticos. Ela tá vindo agora, pessoal, porque deu uma chuvinha, né? Aí já deu uma ajudada. Então ela já tá conseguindo chegar ali no viveiro dos gansos do Egito. E chega só um tiquinho assim pros marreco mandarim. Graças a Deus, pessoal, porque isso aqui é água e já mantém aqui o laguinho dele super bem, tá? E o bom que não enche muito, pessoal, que não tem período de entupir, entendeu? E aí quando entope, pessoal, aí faz uma esparrameira aqui no galinheiro. Então como é devagarzinho assim, é menos risco de entupir, beleza? Ó o rotinho que ele dá, gente. Ai, coisinha fofa do papai. Gente, olha, falar uma coisa pra vocês. Vocês falaram pra mim não deixar ele tirar filhote aqui, porque tem perigo de sair. Eu não sei, pessoal, vamos ver, tá? Mas a intenção minha é deixar com que eles criem. Aí você fala assim, não, Guto, mas se você tirar o ovo dela, ela vai induzir ela a fazer uma nova postura de novo, ou seja, mais filhotes. Mas, pessoal, posso ser bem sincero com vocês, gente? A minha intenção é realmente deixar ela criar. Eu gosto de ver bichinho criando, sabe? O próprio filhote. Eu acho muito legal isso daí. E por mais que ela vá fazer apenas uma postura, entendeu? Ainda mais que é o primeiro ano que a gente está fazendo a reprodução com os marreco mandarim aqui no sítio, então eu não vou arriscar muito não de ficar tirando ovos dela e tudo mais, tá? Incubação e chocadeira de marreco mandarim, qualquer outro aquático, pessoal, é mais complicado. Marreco mandarim é mais complicado ainda, pessoal. O Chico, quando ele tinha os marreco mandarim dele lá embaixo, inclusive ele já arrumou de novo, vai chegar em breve, a gente tentou fazer incubação várias vezes de marreco mandarim, carolina e chocadeira, e não dá certo, pessoal. A umidade é muito diferente do incubação, entendeu? E tem que ser uma chocadeira que tenha um sistema de regulagem muito bom para a umidade, entendeu? Que não desregule, porque senão não nasce mesmo, tá? Então a gente vai manter realmente na marrequinha mandarim para deixar ela chocar, para ela criar o filhotinho, beleza? E outra, pessoal, se ela começar a botar, dependendo da época de postura, um pouco cedo, pode ser que ela consiga fazer duas posturas, entendeu? Mesmo criando o filhotinho, ou não. Eu acho que é ou não, mas não tem problema, pessoal. O importante é ela criar o filhotinho, tá? Que a gente quer ver, beleza? Inclusive, pessoal, eu preciso entrar ali dentro para poder limpar o laguinho dele. Tá vendo que tá juntando lodo de novo? Junta rapidinho. Aí tem que esfregar, tá vendo? Deixar tudo esfregadinho, fica bonitinho. Se bem que fica o dia inteiro fuçando esse lodinho também, né? Misericórdia. Pessoal, vocês pediram pra mostrar também um dos franguinhos... Pessoal, vocês pediram pra mostrar também os franguinhos que vieram lá do seu Toninho, né? Gente, a feminha... É só esse daqui que fica aqui, pessoal. Os outros ficam tudo lá no meio do cafezal. Inclusive, eu preciso pegar eles e fechar, por causa que tô com medo de alguma coisa pegar eles. Eles estão fazendo uma bagunça na ração lá de café, tá? Então, só esse machinho que fica aqui, eu preciso tirar ele daqui. Eu preciso... decidi onde que eu vou colocar ele, entendeu? Porque no galinheiro não vai poder ficar não, tá? Porque ele cresceu até um pouquinho, ficou até um pouquinho grande, entendeu? Eu pensei que fosse ficar menor, tá, beleza? Aí eu preciso pegar as fêmeazinhas, pessoal, e deixar fechada elas por enquanto, entendeu? Tô pensando em deixar fechada junto com as Sebrites, tá? Sebrites mestiça, tá, gente? Pelo amor de Deus. Inclusive, vamos lá ver como é que elas estão, pessoal? Faz tempo que eu não mostro elas pra vocês, né? Vamos lá pra vocês verem. Ó, que belezinha que é, pessoal. Vamos lá pra vocês verem as Sebritezinhas mestiças falsificadas. Ó, pessoal, não vai dar pra ver muito bem as mestiças, Sebrite, por causa que tá batendo sol aqui no viveirinho delas e vai oscilar um pouco a luz, tá? Mas dá pra vocês verem, né? Gente, elas estão com medo porque as galinhas vêm tudo em volta aqui, pessoal. Pessoal, eu não quero soltar elas porque eu tô com medo de alguma coisa pegar elas. Elas são bonitinhas, né? Apesar delas serem mestiças, pessoal, são mestiças num porte de Sebrite, né? Então eu quero manter elas aqui, são samantinhas Sebrites. E aí que eu tava pensando, pessoal. Tava pensando em aliviar um dos viveiros pra colocar elas, o maior, né? Que isso aqui já tá na hora de tirar elas daqui já, desse viveiro aqui. Aí eu tava pensando em tirar a Eltinha, pessoal, com o Barreto lá do viveiro deles. Depois, tem que atualizar pra vocês a Eltinha, pessoal. Vocês estão por fora, né? Eltinha tá só com o Barreto lá. Eu mostro pra vocês quem é o Barreto. E talvez se eu tirasse os dois de lá, mas os dois acostumaram, pessoal. Não dá pra me passar ela com o Ted polonês, por causa que ele já tá acostumado com o Barreto. Ó, gente, ó aqui, ó. Ó quem chegou. A ópera e a sertaneja. Essa aqui é a sertaneja, tá vendo? Meu Deus, a ópera, a sertaneja, a funk, são irmãs que vieram lá do Sítio Xavier. Cadê as outras irmãs? Ah, aqui, pessoal. Aqui, ó. Pera aí, não, eu não entrei não, misericórdia. Você vai entrar aí dentro. Vem cá, funk. Meu Deus do céu, que menina arteira, gente. Ópera, olha. Ó, pessoal, aqui, cadê? Aqui, ó, essa daqui também é a irmã delas, pessoal, irmã da ópera, parece mais com a ópera, né? Essa daqui, vem, não, não vai cheio não, misericórdia, essa daqui, pessoal, é a hip hop, tá? Cada um é um ritmo musical, tá bom? Calma, e tem mais ainda, pessoal, é cheio. Oi, Tupã! Né, tava gravando vídeo nesse brejo aqui, pessoal, hoje, né, Tupã? Mó brejão, né? Oi, Xaverzinha, escandalosa. Ó o Vitão, ó, tá vendo o Vitão, gente, o Vitão também, vocês querem que eu leve lá pra baixo, vou levar não, pessoal, misericórdia, né? Dá certo não, né, Tupã? Enfim, pessoal, é como eu tava falando pra vocês, olha, as irmãs, olha. Tudo cantoria, pessoal. Todas elas cantam desse jeito. Não sei o que o João Xavier
João Vitor faz com as caipiras dele lá. Ó, gente, então como eu tava falando pra vocês, eu não queria tirar o Vitão qual eu tinha pra colocar a sebraitezinha. Vou tentar arrumar um outro lugar pra colocar as sebraitezinhas, tá? Tentar arrumar um machinho pra elas. E sei lá, pessoal. Por causa que a Utinha tá muito acostumada com o barretão, gente. Vou lá mostrar pra vocês quem que é o barretão, que vocês não sabem quem que é, né? Misericórdia. E nem que é a Utinha totalização, tá? Ó, a Jacuzinha tava aqui, ó. Oi, Jacuzinha, tudo bem? Vem aqui, deixa eu ver você. Eu tô debaixo do viveiro, pessoal. Fui pra lá. Jacuzinha não tá botando, tá, gente? Ai, mas, ó, gente, eu vou gravar um vídeo com essa aqui, ó. Tá muito exibida a funk também. Você tá muito exibida, menina. Misericórdia. Pronto, fechei. Tá muito exibidona demais, hein? Aí você olha aqui pro meu pé de trapéia, você fala assim, nossa, Guto, seu pé de trapéia tá sendo atacado por formiga quem-quem, tudo comido. Olha lá as formigas quem-quem lá, pessoal, escondida lá, ó, tá vendo, ó? Lá no meio, Angola Branca. Olha aqui a outra aqui. Vocês estão danados, em cima do viveiro dos periquitos, ó, pessoal, aqui é o viveiro dos periquitos. E ela sobe lá pra poder empoleirar, pra fazer bagunça, comer a folha de estrapéia que elas adoram, pra poder pular pra fora do galinheiro também. Acredito que ela não tá na época de postura, mas não sei porque elas estão saindo lá pra fora. Né, essas danadinhas? Desce daí, ó. Vai descer lá pro galinheiro, fora do galinheiro não, hein? Pode descer aqui dentro, hein? Misericórdia. Estão tudo aqui, ó, danado, pessoal. Aprontando, como sempre, ó. E, ó, as irmãs, pessoal, não para de cantar. Ópera, cantora. Tudo cantora agora, né? Misericórdia. O que você quer fazer lá dentro? Vai lá dentro, não. Aqui, ó, funk. Meu Deus do céu. A hip hop. Meu Deus. Oi, formiga. Olha aqui. Oi. Gente, olha só. Deixa eu explicar pra vocês a situação aqui da Altinha, tá? Pra quem não conhece, essa daqui é a Altinha, tá? Já tá super grande, espero que realmente seja uma fêmea, que o pessoal tá falando que é um macho, minha mãe falou que é um macho também, tá? Mas eu acho que é uma fêmea assim, pessoal. E esse aqui, pessoal, é o Barreto, tá? Por que o nome dele é Barreto, pessoal? Porque quando ele era pequenininho, ele pulava que nem touro de Barreto, de rodeio de peão, entendeu? Então eu coloquei o nome de Barretinho. Aí como ele foi crescendo, fui chamando de Barretão, só que ele já tá muito Barretão. E aí, pessoal, a ideia foi que ele, a ideia fosse com que ele não crescesse muito, mas ele cresceu, a ponto de que quase não tá cabendo no viveiro, tá vendo, ó? Ou seja, vou ter que tirar ele daqui, pessoal. E eu não tenho outro viveiro, tá? É, e por que outro motivo que eu não quero deixar junto com o Barretão? Barretão é filho do Galo... Neto do Galo... Bisneto do Galo Fire, meu Deus do céu. Ele é bisneto do Galo Fire, tá? É, puxou um pouquinho pro bisavô. É, só que por que eu não quero manter ele aqui, pessoal? Porque ele é muito arisco, pessoal. Ele puxou essa linhagem do polonês, entendeu? De ser um pouco arisco. E aí, porque tem genética do polonês, também é complicado de mexer. E eu percebo que a Altinha fica meio arisca quando fica com ele, entendeu? O peludinho, pessoal, que tava aqui, ele não tá mais, tá? É, eu soltei ele lá no paió, tá ficando junto com os frangos lá, por causa que ele começou a bater na Altinha, pessoal. Aí foi assim, ai, é macho mesmo. Ó, tá vendo que ele fica meio agitado? Ai, ai, ai. Sabe quem que se daria bem com ela, pessoal? O Melo Leite aqui do lado, pessoal. Ó, ele quer sempre sair, pessoal, nunca quer ficar aqui. E esse frango, na verdade, ele tem um grupo dele das frangas lá fora, entendeu? Quer ver, ó, vamos ver se ele vai sair, se eu deixar ele sair sozinho, vamos ver se ele sai. Se ele saiu sozinho, beleza. Ah, ele vai sair, ó. Ele não gosta de ficar aqui, pessoal. Ele ficou aqui durante um tempo, sabe, com ela, e eu percebi que não acostumava. Ficou sozinha, hein, Altinha? Misericórdia, hein? Toda gordinha aí. Um pouco tempo, tá? Ah, já sei. Gente, fechou tudo, é nóis, me chama que eu vou, tá? Porque o que eu vou fazer? Vou pegar você, Altinha, vou colocar junto com o Melo Leite. E esse viveiro aqui a gente vai utilizar para os marrequinhos e os parrequinhos tudo junto. Vou deixar eles aqui. Ótimo, aí eu vou tirar eles da gaiola e passar aqui. Eu já faço a atualização para vocês de como é que eles estão. Tá, beleza? É... Tá, só que antes eu preciso arrumar o viveiro de lá, tudo certinho, né? Tá, eu vou arrumar certinho e depois eu solto aqui, beleza? Eu tava pensando uma coisa, né, que um veterinário me falou. Ele falou assim, Guto, se você tiver um galo manso no seu terreiro e colocar essa franga de granja sua no chão, perto do galo, ele vai cobrir ela. Você consegue fazer com que... Não precisa fechar junto com o galo. Você coloca todo dia pra cruzar com o galo, fechou. Vamos tentar fazer isso com o Valentino, pessoal, pra ver? Porque às vezes a gente não precisa deixar ela com o galo especificamente, entendeu? Porque geralmente gera atrito entre ela e o galo, porque ela é grandona, ela gosta de bater e arrumar encrenca. Vamos tentar com o Valentino, pessoal. Valentino, vem cá que eu vou trazer a Altinha pra você conhecer ela, tá? Pronto, pessoal, trouxe ela aqui. Tá conhecendo aqui as irmãs cantoras, né? Valentino tá ali. É, pessoal, acho que não vai ligar muito não. Só que ela é encrenqueira, pessoal. Só que eu não posso deixar ela aqui junto não, viu, pessoal? Porque ela arruma muito encrenca demais, ela é muito briguenta. Né, Altinha? Ó, já querendo brigar, já encrencar, ó. Ó, barulho. Você tá achando que você é irmã de óperas, né? Não. Ó, ó, querendo brigar já, ó. Ó como é que é encrenqueira, gente. Você vai querer brigar com a ópera. Sem briga, tá? Valentino, vem. É sua vez. Não, pera. Esse aqui você quer... A ópera, pessoal, não entende nada com uma fronte, só que ela tá afrontando ela. Olha o tamanhozinho, gente. Só que ela é muito gorda, tá vendo? Ó, as irmãs. Não, não. Vem aqui. Valentino, vem aqui. Conhecer ela, vem.
Vem aqui. Conheci ela. Ó, olha que linda que ela é. Pessoal, não deu certo. Pessoal, ela quis brigar com a ópera. Não dá certo, não. Ó, pessoal, não deu certo lá com o Valentino porque ela começou a arrumar confusão com a ópera. Ela é muito, muito briguenta, pessoal. E ó, ó o barulho que fica fazendo. Por causa das outras galinhas que tá aqui. Só que como ela sempre ficou do lado das barbudas aqui, pessoal, pode ser que ela não encrespe com elas, entendeu? Né? Não vai fazer isso não, Eltinha? Então tá bom, vamos. Porque o Barretão tá nem aí pra você, tá? O Barretão só tá ligando pras frangas ali, tá? Ele finge que liga pra você, mas ele tá preocupado com as coisas dele ali, tá? Vamos então, vem, vamos. Ai, meu Deus, que piso, misericórdia. Depois a gente vai fazer a atualização, ver como é que deu elas, tá? Deixa eu virar aqui. Oi, barbudas. Chegou morador pra vocês aqui, tá? Calma, devagar. Ela é muito gorda, pessoal. Isso, isso, pronto. Pronto. Maravilha, você tá lindo assim, tá? Vai lá conversar com o meu leite, vai. Ele é gente boa. Pode ir, só não pode brigar com elas, tá bom? Ela é a vizinha sua, você vê todo dia, tá bom? Vai lá, vai. Vai lá, vai, pode ir, não precisa ter medo não. Tem, ó, vamos deixar ela se enturmar aqui, pessoal? Bom, ele tá fazendo gracinha pra ela, pelo jeito, ó. Vou esperar um pouquinho, pessoal, depois eu volto aqui com vocês de novo, tá? Vamos continuar gravando as coisas lá no galinheiro, tá? Depois a gente volta pra fazer a atualização, ver como é que ficou. Tá bebendo água já, né, sua danada? Pessoal, pra dar tempo de fazer tudo que eu preciso fazer, eu já coloquei os marrequinhos, parrequinhos, tudo junto lá no viveiro, tá? A gente vai lá, vou mostrar pra vocês como é que eles estão, fazer a atualização todos dos marrequinhos pretos, entre aspas, vocês vão entender por que que tá entre aspas. E também, pessoal, dos parrequinhos, como é que eles estão, tá bom? Só que antes vamos passar lá na Neltinha pra ver como é que tá, se ela acostumou, como é que tá, beleza? Vamos lá pra gente ver. Ó, pessoal, antes da gente lá ver os marrequinhos ali, pessoal, que estão dormindo, ó, ela tá aqui. Deu certo, pessoal, não brigou com elas. Eu fui que imaginei, ela já tava acostumada já com as barbudas por ficar aqui do lado. Ela é fêmea mesmo, pessoal. E ela vai botar logo. Gente, que legal. Primeira vez, hein? Nosso projeto da... Ela cansa que veio, ela vai deitar? Ela não vai botar em mim, pessoal. Vai botar no chão, pelo jeito. Porque ela é muito cansada demais. Mas enfim. Primeira vez que tá dando certo, pessoal. Nossa franga de granja, que era da granja, que a gente tá conseguindo fazer com que ela vai ter filhotes aqui. Olha como é que ela fala. Reclamou, né, pessoal? Reclama de tudo também, hein? Sua nova casa aqui. Tá bom, Chuchu? Bem-vindo aqui junto com o Ted Polonês. Tem ovo ali, pessoal? Deixa eu ver. Eu já recolhi ovo da barbuda? Tem. Pois tem que recolher. É da barbuda cinza que começou a botar. Agora só falta, pessoal, a Hernandinha botar. O resto, todas elas já tá botando. Beleza? É ovo pra dedéu. Né, lindonas? Ô, Melo Leite, fazer a sua parte, tá, agora, tá, rapaz? Ter filhote com ela também. Vai ser bonito, hein, pessoal? Eita, lasqueira. E aí, vocês mandaram sugestão, pessoal, pra quando o Valério crescer, colocar com a barbuda. Vou fazer isso daí mesmo, tá? Essa é a minha intenção, porque ele tem pelo no pé, ele tem barba, entendeu? Melo Leite não tem barba, né, pessoal? Ele só tem pelo no pé e tupete, né? Que eu quero manter essa característica, entendeu? Tá bom, então, vamos ali com os marrequinhos, pessoal, que acho que ou estão dormindo ou fuçando na água, porque, ó a barulheira. Quer dizer, a barulheira não, ó o silêncio que tá ali, né? Misericórdia. Ó, agora sim, pessoal, chegou a hora de ver como é que eles estão. Pessoal, olha só pra você ver como é que eles estão grande, entendeu? Os marrecos pretos, que não são pretos, vocês vão ver depois, eu vou dar um zoom, não são pretos. Tá, sem um casal, o macho é esse de cá e a fêmea é essa do bico escuro, tá bom? Pelo jeito, tudo indica que seja isso, tá? Ó, os dois brincando, pode uma pena. E aqui, pessoal, tá os parrequinhos, olha pra vocês verem. Realmente é parrequinho, pessoal, mantiveram o pompom deles. O porte tá diferente. Esse daqui eu tô com dúvida ainda, pessoal. Esse menorzinho que nasceu depois, tá? Mas esse daqui, os três realmente são parrecos, tá? Ó, você olha pra eles, são o quê? São patos, mas são marrecos. Com porte de marreco, mas é pato. Mas tem pompom de marreco. Pato não tem pompom. Só marreco tem pompom. Tá beleza? Pessoal, você tá vendo aquela fêmea ali, ó? Tá vendo que a cara dela tá inchada? Olha só, essa tá com uma pena na boca. Dê uma olhadinha quando ela virar. Tá vendo essa fêmea? A grandona. Então, pessoal, o que aconteceu com ela? Uma abelha ou um marimbondo picou ela, pessoal. Por isso que eu não gosto de deixar ração pra eles muito tempo. Eu gosto de tratar e depois tirar um pouquinho e depois dar de novo. Do que deixar o dia inteiro. Porque junta essas abelhas, ainda mais agora nessa época aqui de inverno. As abelhas é difícil sair, inverno. que é difícil, nem sei que situação que a gente tá, pessoal. Tô tudo confuso. As abelhas tá com pólen em falta, então elas pegam tipo amido, entendeu? Que tá no milho. Então elas dê abelha, marimbondo. Então acabou picando ela, pessoal. Eu tive que tirar, tava grudada, mas já tava morta, já grudada, entendeu? Só que o ferrão tava lá. Aí consegui tirar o ferrão, mas já tava inchado já, pessoal. Mas ele tá desinchando. Eu dei, tava dando, na verdade, anti-inflamatório pra ela. Agora vai ficar um pouco mais difícil, mas tem que estar na água. Tá comendo pena, misericórdia. Pessoal, eles estão tudo estranhando assim, esse lugar. Porque ambos estavam em grade, né? Eles não estavam em viveiro de chão. Então eles estão estranhando esses porros que tá aqui, né? Ó, estão fuçando em tudo. Ó, pessoal, eu vou dar um zoom pra vocês verem a cor desses marrequinhos. Ô, pessoal, não sei porquê. Tava com uma imagem boa, clara. Fui dar zoom, ficou escuro, tá? Eu vou tentar gravar pra vocês com o zoom que eu tava gravando, que a luz ficou melhor.
E aí vocês tentam dar uma olhada pra vocês verem. Vou dar comida pra eles aqui, água. Eles vão tentar chegar próximo. Vou ver se eles chegam próximo, né? Fica atento à cor dele, pessoal. Pra vocês verem que eles não são preto. E sim, pessoal, esses marrecos aqui que nem dá pra ver que é escuridão. Não sei por que que o Zul tá fazendo isso. Acho que é a câmera, talvez. Eles não são preto, pessoal. Eles são pintados, entendeu? Do tipo dos nossos marrecos que a gente tem aqui mesmo. Deixa eu ver se tem algum pra gente dar exemplo. Aqui, ó. Nesse tipo aqui, ó. Da carne de pompom. Eles são pintados nesse tipo da carne de pompom, pessoal. Só que mais escuro. Entendeu? Opa, tá... gente, minha câmera tá muito ruim. Aí, melhorou. Tá? Eu vou tirar o zoom ali, vocês vão dar uma olhadinha pra vocês verem. É que eles não são, tá? Tentar tirar o zoom pra ver se consegue ver. Por que ficou escuro, diacho, misericórdia? É a câmera, né, o carne de pompom? Ó, pessoal, vou dar uma coca ração pra eles aqui já. Pra eles irem comer, que acho que estão com fome. E eu já vou aproveitar com a água também pra eles. Tá? Nova casinha de vocês, meu bebê. Vocês vão comer aqui. Será que eu deixo a ração mais pra baixo? Pessoal, acho que eu vou deixar pra eles chegarem um pouco mais perto. Pra eles acharem água logo. Porque se ficar sem água, pessoal, desidrata, né? Vem, chuchus. Gente, olha, falar uma coisa pra vocês. Sobre o documentário lá. Acabei falando o que que era. E ó, pessoal, sobre o projeto dos marrecos, pessoal, eu vou finalizar mesmo, tá bom? Já mandei a foto pra bastante pessoal. O pessoal falou assim: não, Guto, realmente não são marrecos e não são patos, são híbridos, entendeu? Então eu vou já fazer, incluir isso daí no meu projeto dos marrecos, pra não demorar muito pra sair também, pessoal, tá? Inclusive, tava gravando hoje, agora, antes de estar gravando essa cena pra vocês aqui, pra esse projeto, beleza? Deixa eu pegar água aqui pra eles, pessoal. Meu Deus, peguei muita água, misericórdia. Pera aí, tô colocando água pra vocês aqui, vem. Que delícia, água. Bastante, deixa eu ver se vai derramar, não pode derramar. Pronto, aqui, derramou um pouquinho, porque é o Guto, né? Se não derramar, não é o Guto. Vem. Vamos ver se chega perto. Ah, estão vindo, tá derramando de acho. Eita lasqueira. Aí, acharam água, beleza, maravilha. Gente, estão tão bonitinhos, né? Misericórdia. Quem diria que a gente conseguia tirar parrequinho? Aí vocês pediram, pessoal, pra levar o Vitão lá pra baixo, né? Que o Vitão é o pai desses parrecos, né? Que ele cruza com as patas. Só que eu não vou levar, pessoal, por causa que ele veio lá do sítio Xavier. Ele é um marreco bom, pessoal. E a gente tem ainda três patas aqui, que elas estão chocando, mas acho que não vai nascer mais. Oh, meu Deus! Mas acho que não vai nascer mais os ovos delas. Então, assim que elas saírem do ninho, eu vou manter elas aqui em cima para tentar chocar ovo de marreco, né? Então, aí o Vitão, se cruzar com ela, possivelmente vai sair mais parrecos, entendeu? E essas patas que ficaram aqui embaixo, pessoal, justamente são as patas que cruzam com marreco. Porque as que eu levei para baixo lá não cruzam com marreco, cruzam realmente com pato. Não aceito marreco cruzando com ela, tá? Gente, essa daqui que eu falei pra vocês, que é da frente, do bico escuro, que eu falei que é uma fêmea. Ela tem uma coleira, né? Já tô com dúvida de novo, pessoal, por causa que, poxa, tem coleira já. Se bem que tem fêmea que tem coleira também, tá? Será que é dois machos, então? Mas se bem que é de lá, pessoal, do bico, claro, tá com mais empenada. Se fosse pra, através da pena, que a gente costuma ver, a de trás, o bico claro, que é fêmea. E o de trás é macho. A outra deu risada de mim ali. Pessoal, vai ter que esperar crescer mais um pouquinho. Por enquanto tá fazendo barulho de filhote ainda. Mas eu acho que esse aqui é um macho, esse daqui, da frente. Ah, pessoal, já enturmaram já. Fiquei feliz agora. Minha preocupação é que eles não enturmassem, entendeu? Ó, o parrequinho, branquinho. Tô curioso pra ver como vai ser esse aqui, professor. Porque ele tem manchinha meio canela, né, nas costas. Os outros ele vai ficar pintado mesmo, pintado, aquele ali, né? Cara, vai ficar engraçado aquele ali, viu? Aquele parreco ali que tem a risca no olho, sabe? Você vai ficar com a cabeça verde, pessoal? Em tese era pra ficar. Não, não vai, né? A gente só crescendo pra ver. Olha o tamanho que tá esse marreco, pessoal. Esse aqui é da cabeça inchada. Aqui eu falei pra vocês que a abelha, um marimbondo picou. Eu acho que era uma abelha aquilo lá, pessoal. Tava morta, sequinha já, sabe? Não deu pra identificar. Olha o pomponzinho na cabeça aqui, pessoal. Tá vendo o pompom dele? Que gracinha. E ele tem coleira, pessoal. Mesma coisa que ela de trás, tá vendo? Ó, pessoal, eu tô achando que é macho esse daqui, por causa que bico. Claro, pessoal, eu olho como um macho aqui no sítio aqui. É difícil sair marreco escuro do bico claro, sabe? Macho, quer dizer, fêmea. Macho sai, fêmea é difícil. Mas só esperar pra ver. Ó, tomando banho, belezinha, gente. Gracinha. Já molharam tudo viveiro. A minha intenção é deixar eles aqui pra sempre, pessoal. Ó, derrameira. Não, pessoal, pra sempre não, logicamente. Mas, tipo, deixar eles aqui por quanto tempo, Guto? Vou deixar até que eu garanto, sei lá, umas 2 semanas, 3 semanas, até com que eles acostumem bem. Depois eu vou passar pro viveiro no chão, onde que tem água à vontade pra eles. Do lado ali onde que fica os ganso Sebastopol, sabe? Onde que a Xavierzinha chocou e tudo mais. Vou deixar eles lá, tá bom? Inclusive, pessoal, lá tá ficando o Moreno, que vocês estão pedindo faz tempo pra mostrar pra vocês e vou mostrar pra vocês verem, tá? Ele tá lá, pessoal, porque tem uma galinha, que ele invocou com uma galinha agora, uma galinha branca. E a galinha bota lá dentro, lá, né? Onde que a Xavierzinha chocava. E ele fica lá vigiando o ninho, entendeu? Achando que é o ninho dele. Inclusive, não deixa nem eu tirar o ovo. Você já tava com 3 ovos lá, não pude tirar, pessoal, porque ele acha que o ovo é dele, entendeu? Misericórdia. Né, Chus? Bom, já deu acostumar aqui já, pessoal. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês, então, o Moreno, como é que ele está.
aproveita e mostra pra vocês também os pombos, beleza? Belezinhas, parrequinho. Olha, tão lindo os parrecos, hein, pessoal? Misericórdia, coisa linda. Vamos ver o que temos aqui. Oi! E aí, sua fêmea botou? Na fêmea dele, no caso, é a galinha. Dessa vez, aliás, é a galinha. Vê se botou, pessoal. Não, não botou, não. Ó, ele fica bravo comigo, pessoal. Que foi? Ele briga comigo, pessoal, direto. Né, o filhotão? Lá vai ele, ó. Ele vem fisadão, pessoal. Fique pesado não, rapaz. Não botou hoje, não, tá? Ele tá bravo, gente. Eu acho que se deixar, ele choca o ovo da galinha. Ó, ele é assim, ó. Ele vai andando aleatório, entendeu? Pra despistar eu. Aí depois ele volta pro ninho, tá? E a asa dele nunca voltou normal, pessoal. Tadinho dele, né? Misericórdia. Vai lá beber água. Você fica o dia inteiro lá chocando o ninho, ué. Eita lasqueira. Sabe o que eu vou fazer, pessoal? Eu vou fechar junto com as... Não, não deu certo. Eu já tentei fazer isso com as burguesinhas ali. Mas já tentei fechar, não deu certo. Ele bateu nelas. Lembra que ele é muito violento, pessoal. Cada hora forma casal com galinha, com pata, marreca, né? Chu. Uma hora dá certo, né? E aí, ô funk, como é que você tá? Tá aí de novo, misericórdia, você não desgruda o pé de mim. Vou fazer um vídeo com você, tá? E pessoal, todos os pombos de leque nosso tá chocando, tá? Eita lasqueira. Todos os pombos nossos de leque tá chocando, tá beleza? Aqui tá pra fora agora os machos, que eles já estão trocando turno com as fêmeas, né? Então os machos vêm pra cá, aqui tá o Romeu. E aqui tá o macho, o Chorão, tá? E as fêmeas tá lá no ninho, beleza? Vamos ver se vai dar certo dessa vez. Começaram a chocar meio junto, pessoal. Então vai dar pra fazer a ovoscopia meio junto. Beleza? Olha que lindão, pessoal. É que agora, durante a noite, pessoal, é a fêmea que entra no ninho. Durante o dia é os machos, né? Aí agora tá chegando tardezinha e eles vão trocando o turno deles aí. E aí, jacuzinha bonita, sumida. Aparece do nada, desaparece do nada. É desse jeito, né, gente? Só sei que ela tá bonita. Olha o brilho que ela tem, gente. Pelo amor de Deus. Olha só, gente. Misericórdia. Parece um jacu mesmo, né? Só que quando ela era mais novinha, ela era mais escura. Agora soltou essas penas mais claras, não ficou parecendo com o jacu, não. Mas antes parecia. Né? Misericórdia. Ah, olha quem tá aqui já. O Vitão, de novo, hein, Vitão. Pelo amor de Deus. Tô começando a trocar de pena já, pessoal, ó. Eita. Aí o Carlito, pessoal, se perguntar do Carlito, nem tá aqui. Pessoal, o Carlito não quis ficar mais com ele, por causa que ele ficava muito próximo dos gansos, e o Carlito não gostava dos gansos, entendeu? E aí ele formou um grupo junto com os outros marrecos. Ele não tá aqui, senão eu mostrava pra vocês, tá? Inclusive, falando em marreco, o de pompom saiu pra fora de novo. Aquele aqui, pessoal, o Carlito aqui, ó. Vamos ver se dá pra ver ele aqui, peraí. Peraí. Ali, ó, de baixo ali, ó, tá vendo? Ele não fica, é irmão do Virtão, né? Cresceram junto. Aí agora fica sozinho, tá vendo? Sozinho não, fica com outro grupo de marreca. Esse macho e mais 5 fêmeas, tá beleza? Esse aqui é o grupinho dele novo. E as angolas, pessoal, tudo aqui, ó. As filhotinhas que cresceu, estão andando junto com o grupo das adultas aqui, entendeu? Fazendo arte pra baixo e pra cima. Aqui tem uma adulta, ali tem um macho. E assim vai indo, pessoal. Joguei essa folha de coqueiro aqui pra eles, pessoal, desse coqueiro aqui nosso aqui, que caiu. Gente, comeram tudo, raparam tudo. Como é que eles gostam? Sabia que eles gostavam, não. E olha aqui, pessoal. Rafinha, Juninho, Jadizinho, Perolazinha. Ai, tô adorando esses gansos, tudo enturmado assim, pessoal. Porque antes aqui era tudo dividido, né? Grupo do Celestino. E dava briga, né? Quando se encontrava. E agora não tá dando mais, não. Ó, quando se perde, ó, fica uma gritaria. Ai, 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 hein? Vamos pra dentro, rapaz. Bora. Vem. Por onde você tá saindo? Que diacho, eu tampei o buraco seu lá, ué. Acho que deve ter milhares de lugares, pessoal, pra sair. Sei não, esse marreco aqui tá estranho, galera. Esse marreco aqui acho que deve ter relação com alguma coisa ilegais, entendeu? Ilícitas, porque nunca vi desse jeito, né? É, meu filho, saindo todo dia, escondido, fazendo buracos, escavações que ninguém vê. Né, filhote? Fica ali escondido, olha lá. Finge que ninguém tá vendo, ninguém viu. Olha só que estranho, ó. É, sei não, hein, meu povo. Sei não, hein. Acho que tem relações com algumas coisas aqui, viu? Nem vou falar nada, porque se eu falar, sou ruim, né? Essa daqui, pessoal, é filha do Ted polonês com a Nanicona, que fica junto com ele. Ela saiu com um tupete bem maior, tá vendo? Olha o tamanho do tupete dela. Ela não tem pena no pé não, pessoal. É tipo, é normal. É uma Nanicona com baita de um tupetão, porque é filha do Ted. Essa aqui também é filha do Ted, cadê? Essa daqui, ó, também é filha do Ted, só que o tupete dela não saiu tão grande, tá vendo? Saiu um tupete grande, mas ele é mais baixo, né? Contrário da irmã dela, que saiu com o tupete volumoso, ó. Olha que lindo que é essa frangueia, pessoal. Tô ficando sem luz, pessoal. Vou ter que finalizar. É que aqui a casa tá tampando, na verdade, a luz. Mas lá no galinheiro tá ficando sem luz também. Tem que finalizar com vocês lá no galinheiro. Ou talvez na tuia, se a luz estiver melhor, tá? Essa aqui também é uma das frangas dos 50 e tanto, pessoal. Fica tudo lá de baixo, pessoal. Acostumar com o Samuzinho. Pessoal, antes da gente ir lá finalizar, vocês cobram bastante pra mim mostrar os bichos, como é que eles dormem à noite, né? Vou deixar isso aí pro projeto dos marrecos, beleza? Isso aí, pra dar um pouco mais de expectativa nesse daí, pessoal. Porque se não ficar bom, pelo menos vocês assistem uma coisa que vocês querem ver, né? Misericórdia. Mas enfim, ó, já improvisando aqui já pra vocês, já fazendo um spoiler.
a grande maioria dorme em cima da árvore, pessoal, né? É, tem um ranchinho para eles dormir, mas é poucos que dormem aqui, no paiol também é pouco, né? Mas eles dormem na árvore. Dia de chuva, sim, eles tendem a dormir dentro do rancho, entendeu? Mas dia de sol, assim, solarado, que não tem marcando chuva, é tudo aqui, ó, empoleirado, entendeu? Isso aqui tudo em cima do pé de seriguela. As angolas dormem em cima do pé de seriguela, peru também, tudo assim, né? Oi, nenê, tem que finalizar o vídeo já. Já tá de tardezinho, oi. Já tá de tardezinho, tem que finalizar o vídeo, tá bom? Senão não dá tempo de editar ainda hoje, tá bom? Ô, Nuno, vai botar não? Oi, não tá demorando pra botar, já pra ter botado. Ela enrolou, né, pessoal, pra arrumar ninho, sabe? Ela demora, demora. Mas dessa vez tá demorando mais, que faz dica toda que ela tá cantando, né, Tupã? Pra botar, não é mesmo? Chuchuzinho, fofinho, vou finalizar o vídeo. Tchau, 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 tchau. Ó, pessoal, a gente já vai finalizar o vídeo, tá? Mas olha só, quem tá comendo aqui? Veio lá do jardim. Gente, esse pintinho de pescoço pelado tá muito bonitinho, né? Que belezinha. Mais cisca do que come, né? Misericórdia. Prejuízo vai aí, tá bom? Olha esse daqui, pessoal, que é aquele que saiu meio cinza. Por fim, ele vai ficar cinza carijó. A gente vai sair bonito, tá vendo? Pescocinho pelado. A Valentina não tá aqui não, pessoal. Senão eu mostrava pra vocês. Gente, olha esse franguinho aqui, ó. Parece que ele é suro, né? Mas não é suro não, tá, gente? Não era suro, na verdade. Ele tinha o rabinho dele, que agora começou a ficar sem rabo. Acho que tô trocando de rabo, né? Eu acho, né? É, não tem como ele sair suro. Ah, já sei, pessoal. Será que aquele frango que a gente vendeu pro pessoal formar galo... Galo alguma garnizé? Acho que não, né? Tem nada a ver, né, Valentina? Tô viajando, né? Valentina não, desculpa. Tonzinha. Confundi o nome, tá? Pessoal, tá vendo finalizar? Apareceu aqui, ó, Valentina. Tá tudo debaixo dela, pessoal. Finalzinho de tarde desse jeito, ó. Já arruma um lugarzinho pra dormir, já deita aqui com o seu atado, tá grande, gigante. Muito boa galinha, viu, pessoal, pra chocar. Que coisa maravilhosa, viu? Vamos ver se da próxima vez sai filhote dela mesmo, né, pessoal? Brahma mesmo. Que é... Não saiu nenhum dela. Ai, misericórdia. Agora sim, pessoal, vamos lá finalizar o vídeo. Oi, princesa, já vou finalizar o vídeo, tá? Vim aqui dar uma olhadinha. Umidade 44, subiu um pouquinho, hein? 40%, né? 45%? É, 45%, tá certo. 40%? É, temperatura 36,1. Vai um pouco nesse vírgula alguma coisa, pessoal. Sempre vai pra 5, vai até 1, mas nunca abaixa de 5, tá? E aí, ovão? Tá chocando, pessoal. Tudo feliz, né, Esmeraldinha? Tá ansiosa pra nascer? Tá? Tá ansiosa? Você nem sabe o que é isso, né, misericórdia? Nem sabe que esse baita desse ovão, né? Misericórdia. Pessoal, vamos finalizar o vídeo então. Tá cedo, Guto. O vídeo vai ficar pequeno, mas é isso, pessoal. Fazer o quê? Misericórdia, né? E já vamos finalizar o vídeo hoje, pessoal. Volto com vocês sexta-feira então pra fazer... Se tudo der certo, pessoal, pra gente construir o piquetezinho do Celestino lá embaixo, tá bom? Se tudo der certo, tá? É, no cafezal fica difícil a gente fazer as coisas aqui, pessoal, porque a gente tem que tomar conta, que nem eu tava gravando um vídeo pra vocês, mesmo esquema. É secador, terreirão, entendeu? Fazendo essas coisas assim, então tem que ser uma correria danada. Então, às vezes não dá pra gravar o que eu quero ou o que vocês pedem, tem que ser realmente no tempo aí. Então, paciência que eu vou conseguir gravar pra vocês, tá? Só vai mandando realmente o que vocês querem que eu grava. Às vezes, você fala assim, ó, já cobrei 3 vezes e não fez. Cobra quarta, quinta, sexta vez que eu vou fazer, uma hora ou outra, pessoal, misericórdia, tá? Pessoal, então, muitíssimo obrigado a vocês, até um próximo vídeo sexta-feira e falou!